Quais são para vocês os cinco maiores bonecos da Toga? Abraço. Olha, questões que eu gosto. Vou mandar um. manda e Desculpa lá. Mais duas cervejas, não é? Mais duas cervejas um bocadinho Desculpa lá, Obrigadão, Norman. Tiaguitos. Cláudio André. Já está atento, sei. Ok. Não, agora são vocês. Tiaguitos. Tiaguito. Cláudio André. Epá, foda-se. Aí ah, o que é? Não é só para eles. Não, não, não é não, só para não, vocês. Não, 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 não <laughs> Olha eles. Quais são para vocês? São para, para vocês. Cinco, mas, vocês. Então, foda-se um a cada um, não custa nada, caralho. Então, vocês disseram quem? Tiaguito, Escola e André. Ah, oh, foda-se, desculpa. Ei, Caralho, ele tudo. Vira para cá, ah, simplesmente. Cá, vira, vira para cá vira para cá. cá, vira para cá. É para os dois. É está fixe assim? Mais, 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 mais. É, pode, tá bom, está bom. Está bom, está bom. Perfeito. <laughs> Vai lá, Não te caído nada ao chão, não foi mal, hein? Oh, é fodido Ok, o Cláudio André, o tio Guido, que tu disseste isto aqui também, sou estúpido. Pff, Eu também não estou quem... Deixando Ah esconinha ah, o... o... oh, é. Não isto ah, é oh, o Pode Rosso Posso, eu, eu, eu posso carai, ver, posso ver assim. o meu Insta <laughs> oh, porque a pergunta era para vocês Não era, não para era nada tá Para vocês tá Para vocês todos tá estão aí Porra Oh, man, agora sim, lembrando, ah, pois parece. é, pois é. Ei por acaso foderam-nos um já? Ah, só, só subires ali umas escadas e. Ei. <laughs> mas, Ei. mas isso é, é a vossa Ei, opinião, claro. eu, eu posso ter claro, outras. Claro. Eu posso ter outras. Claro. Ai mano, sei lá, bro, eu estou a tentar aqui descobrir. Rita Pereira, não achas tu? Tu? Ah, pois tu. é da Tuga, é é mano. Opinião, eu né? estou é a pensar no YouTube, opinião. mano. Rita Pureira, exatamente. Rita Pereira Olha, hoje é quarta-feira. Hoje é quarta-feira. Viste aquela boas? Tem algumas. Uh, até deu jeito, Zack Zucker, Zuckerberg. Ah, pois foi, foi G. É é, Zack é é Zuckerberg. É que é, é burra, sabe? mas foda-se. É da Tuga, mano. Celulosa. É Zack. Maiores bonecos. Deixa eu estar Podes dizer o teu nome? Normalmente, quando não se sabe, é porque se calhar... se calhar pode ser tu. Se calhar, tu é que és o boneco. Faltam mais dois, não é? Aí eu sei, é mais dois. dois. Deixa-me pensar. Pá, se quiserem dizer um mais um enquanto eu vou. Pá, eu vou, pensar... vou dizer um, mas ele, mas ele é assim: Capinha. Okay. Sim, sim. Mas é um gajo simpático. É um gajo simpático, mas pá, é boneco, se calhar, de propósito, estás a ver? Aí, ó. Aí, ainda sou por Olha, foda-se, depois mais bem. Não, não, mas tu vais perceber, perceber porquê. Atom. Atom. Fábio Martins. Ah, ah, ah okay. Okay. Pronto, então, tá boa. Tá pronto, tá já estão tá cinco. Está feito. Tá feito. Hã? Hum? David. Estou. Estamos aí, David. É isso, pronto. Pedro Santos, boas a todos os presidentes. Primos, a quem davam um smash do YouTube, Twitch Portuguesa? Ui. Eles são casados, cara. Yeah. Yeah. quem dava smash? Eu dava ao Windows, neste momento. Ok, ok. okay. Aí é, eu não estou a ver agora tá também. Obrigado, obrigado. Foda-se. Oh Então, já viste o aquele corpo agora? Está bem, mas agora também é logo assim. Estou com o caralho. Desculpa. Vou ficar assim também, vou-te dizer, primo. Estou mesmo, mesmo no caminho certo, olha lá. Uh, pá, não sei, não sei. Não sei. Pronto, é o que é? Mais nada? mas nada? Isso Diz o que é quer é dizer se mexe? Se mexe... Ah, ah, é Bora dada. lá, meus ingleses. O que é é quer dizer se, se mexe? Se é esmagar. Se é, se é esmagar. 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 Ok. Ok, Ricardo Martins. Como é, ser os trapaceiros? Qual é a sensação de serem familiares mais famosos da tudo? Pois. Poder estar a ver como a pessoa pensa que vocês são primos? Zé Trapassa. Reacto e o outro que não me lembro do nome, isto é tudo muito bonito, <laughs> mas quando é que deixam de fazer paródias e começam a fazer rap? Que é pá pá pá, mas é só pá pá paleio. Pá, Estás a ver? Foi <laughs> <dar> boa, boa <laughs> pergunta, pá. Até agora estamos a gostar de fazer as paródias e não sei. Yeah. André Coelho, adoro os primos, mas quem paga o Patreon deles é a minha namorada. E... A questão que aqui se mete, que ambos queremos saber, é quando é que vai haver uma vinda à zona do Algarve Faro.